El vidente mañana nos avisa el promedio con nuestro by break. Es aquí de un programa para hablar de salubridad, de la Health Conference Internacional que nos está teniendo, por lo cual el territorio de Holanda, que men, o sea, el territorio no holandés, que está no únicamente Holanda, pero también el territorio no caribense. SVB ha pasado en base a la escuela de año en el pasado, pero ahora que no han cambio en que guardo un lugar en el sistema fiscal, modo de cobranza, esa ayuda SVB me comandó basta, pero está con bolo categorizar esa que guardo aquí. Bueno, si no se va parte de seguro de IBS, entonces yo de AOB, después que la reforma en 2004, entonces si 2004, un enero a 30, la primera reforma, ¿no? Primeiro dois não estava tá mais bem para trazer mais entrada de aí aqui não a trinta parte de aumento de idade de pensão e a combinação de reforma não está bem indo bom de bom nesse sentido que não para poder em termos de saúde o paciente está recuta de fase de recuperação está ainda em situação crítica, mas está recuperando que não ambe conforme o plano conforme nos projeções que nós está tendo. E a nossa verdade para outro ano, o fundo vai começar a ter um tiki surplus back e vai começar a acumular reserva. De maneira que a lei também se aumenta com acumular de 5% na reserva de gasto no ano em promete. E prima vez agora adaptar agora para o trado, por síntese, essa que back não está calculado para o desenvolvimento econômico de maneira que está seguindo, para 2018 ou 2019. Para mim, prima na Luordo, para mim, viagem, prima Luordo, adaptar também. É seguro de, para a pessoa de AOV, tem que ter seguro e tranquilidade a bem back para essa aqui e te dá mais tranquilidade também na comunidade. Tem requer isso um setor de saúde público que tem que fazer uma contribuição na manter uma força laboral que tem que trabalhar mais anos. E especialmente também nós temos interesse para um setor de saúde público que está dando qualidade de serviço na caso que não é segurando também de AOV. Então, nós temos que seguir trabalhando mais anos e se contribuir de um bom saúde no desenvolvimento do país. Outro fundo, não, um tempo, me te compreender que um fundo está mais ou menos ajuda de outro. Ainda é esse caso? Sim, nós temos um fundo de seguro de maleza, tem um déficit chiquito de não por motivo que é gasto não, mas isso agora é a ou não tem tá hopi alto, é o cifra tá boa enorme não é problema internacional, somente que tem tem tempo a se ajustar só na entrada não, que a resultado que não é suficiente para cobrir gasto não, mas nós temos plano junto com o ministro que não para arreglar isso também, porque queria ir para término curto nós temos saneação de fundo e não e o momento também seguro de maleza também também está é bom caminho. Não, se está bom para atender, se vier atender com a mala, só por isso atender pelo menos nós temos chance de fazer um pouco placa para acordar depois de redução então de prima. Prevenção, me te imagina que prevenção está alto de vossa agenda, nós na papia, me te quer dizer que vossa turma, nós também meio toque par de prevenção de palavra, hobby bonita, pero e também requerir vontade de toda a gente para participar da prevenção. Que conosco premirá de ganhar na quando vini ribeterreno aqui? Não, prevenção é seguro também, você disse também, vou prevenir com lamentar. E vou ter diferentes níveis de prevenção. Vou ter prevenção, uma pode vista, botar cambiar o sistema de vida e assim com, para prevenir para maleza não nenhum. E vou ter prevenção onde a maleza está existindo e vou ter prevenir para seguir virar mais pior. Em linha na grande. Eu acho que é tudo isso importante, eu acho que a ZF não tem um rol muito grande no momento aqui, de primeira parte, mas sim de duas partes. Uma que o doutor está constatando que tem uma maleza e não está tudo possível, seja para a maleza não tem mais, uma cura agora. Of si ito ang malaysa kuta kroniko, wato ba si bobelete ora di tal manera ko e malaysa nota si progresa. Foral parte di diabetiko to un problema gigantesco kuta kresyendo tina, mi mister bisa lastimamente.
e me dizer em nana enfoque me está toch com a prevenção primário de evitar malessa crônica nem chega de existir e nã o enfoque lo me está querer é teicava para me servir mais grande me dizer em enfoque com o governo anterior a dona cava meu colega anterior fez de estimular movimento vida saudável enfoque me está querer para o povo em geral e não está querer enfocar em baje pero mi te quiere enfoque e me está más fuerte ainda y bueno su mucho no eso no no lo olvida overweight te killer de más grande en tu sentido 20% de nuestros funcionantes overweight sobrepeso na de 0 a 18 años sorry basta school lifetime ahora no va secundario ya el porcentaje está en 40% y si busco el pueblo en general 80% Então, tem uma cena simples que você pode fazer e nos por baixar nossa quantidade de malhação crônica drasticamente. Uma cena simples, move todo dia, normalizar o peso mais que você pode, comer saudável, variar, tá? Com copo de fibra, tique fat, quita suco, basicamente, bom nome é suco mesmo, suco está dentro de coisa, está dentro de grano, está dentro de pão, está dentro de diferente que você pode comer. Menos de nos taste buds. Well, sim, mas tem esse pensamento que nós temos. Sim, sim. Mas é medo que se nós vai viver saudável, essa zona vai ter cartão que você come, não é verdade? Sim, não. Tem outra maneira de fazer uma coisa saudável, outra variável. Mas a gente quer educação para um gênero grande, então é mais difícil para você caminhar um gênero que tem 45 anos e acaba. De uma maneira de viver. Não é impossível, mas é mais difícil, é mais fácil e mais produtivo se você enfocar em muito. Não. De chiquito acaba sim, não. Não tem chips na ducha, é fruta. Se em vez de render hora, está pacna com sal, com vet, não. Pacna com cona que está saludável. Verdura, fruta. E se é nada de chiquito, que move, está algo que está normal. Então, não verplicht bewegen, de modo de vista, dia para semana na escola. Na escola não tem nem essa verplicht para o sport. Para mim, quero que você vai encaixar com um elemento de vida saudável dentro da escola, nacionalizar. O quello che ti ha servito, anche, un consultorio, consultorio di Harry Sarsky, che abbiamo posto 1200 euro, c'è un sistema di statistica che il consultorio e mi si complica con lui, come Andrew Orden, chi non peso, secondo la calcolazione, chi con la overweight, chi con la pressione, o se algo simile che con il bosso, metti un tool con il bosso, e ora mi dice il bosso, mi sta piando, ecco, che il bosso tu trovi, c'è un tool che può maneggiare anche, no? Ora che non sto calcolando altre cose, però mi senti che tu hai un cammino che non sto visto, non sto subendo, non sto bajando, o comprare con aria, passare, non sto mio, o ti equivocare, no? No, da uno spapiri benefico che tu mi indica, di un pratico, di un doctor di casa, nel primo luogo è messo un sistema per registrare lo che sta facendo e il risultato di esse, per esempio, pide un lab test che stava dando il risultato, per cada di sua paciente. E mi si registra, perché se vuoi tenere il sistema bio di carci, in maniera vista, è un po' difficile per poi analizzare lo che sta facendo il risultato. Dense, as it fei, a entolucistica, tu ridotta in di caso un sistema elettronico, pro medico, ovviamente. La nos visa, è tratta in su challenge, no? Non per tour, però per tour e doctor non usa, vai usa il sistema in maniera deve essere. Mi da chiedere, non si arriva in un periodo ora che, non si può dire, tour e doctor non sta facendo uso del sistema, può essere non in maniera ottimale, cada vez non sta, cosa può di informare il doctor non come usa il sistema più ottimale possibile, però poco a poco non sta capace di sacca e por exemplo, o tipo de dados que toma cabe mencionar, então esse aí também é doctor, também um instrumento para manejar na prática, para manejar o tratamento de um paciente mais melhor, não? Então, pouco a pouco nós chegamos na situação em qual o doctor, que eletronicamente também, ou por comunicar com a botica, com o laboratório. Não se chega a uma forma de lo qual não se chama eletrônico paciente dossiê, escultura e data na minha paciente,
está registrada electrónicamente, tanto no para grabo bomencia electrónica, no, esto va para así esta vida más accesible de datos, o por así bo análisis más fácil, para así no puedo manejar bo tratamiento como doctor o bo práctica más mío, no. Entonces ahí está un instrumento muy importante en esta también esa de proyecto con usted en el hospital, donde también está por de digitalizar el DRG sistema. Sí, correcto. Entonces, si no sigue en la dirección ahí, entonces quiere nadar un mes en usted en un red electrónico, la conocía a mí hace un rato en Aruba, que tú redactas por comunicar con otro electrónicamente, por registrar lo cual la estás haciendo electrónicamente, entonces ahí te va a dar más oportunidad, más acceso a los datos que está colectando, para hacer un análisis y basa en el manejo, en el tratamiento, arriba cifra, más objetivo. No? Yeah. Y puedo medir, monitorear también el output, el efecto del tratamiento más o menos. ¿Qué es lo que con el último año? ¿Hay en la UAP 2, 3, 4? Hay un doctor nuevo, piano, joven, un o dos, tres, en el arrumbeja, el segundo mes. Eso era un desarrollo, dice. Pero nos sentimos que ahora nos va a un especialista, ¿no? Que de mano está sigue alto y el quejo de comunidad de pacientes también le queda alto. Menos que ahora nos va a ir a House Arts. Enviar a ti de House Arts esporádicamente, como se ve, cuatro horas de madrugada con el número. Pero ahorita sí que se entiende, joven, manera de escuchar. Pide un aspecto especialista, ainda vou ter 3, 4 no. Está normal, na ULAR de mis cosas, na MER de mis cosas, aqui não tem um problema com os antigos especialistas. Lá-me, comecei a dizer que está ocupado muito aqui, está bom também para a televidência não escutar. Se está verdade o qual o senhor Pascal está dizendo, que toque dentro do transcurso de ano, tem menos queijo para que o doctor de casa, então eu não estou contento, seguro. Então, eu quero também, professor, está tendo um temporário que tem basta que eu possa ver. Nós estamos lá, eu roubo pequeno. Mas se você é a direita, você está roubo bom, parte de dieta que nós temos é prática na vida, mas chiquito, nós temos assim uma norma prática, nós estamos fazendo foco com um doctor de casa, que tem uma prática de alrededor de 2.600 pacientes.